Olá, queridos cinéfilos, sejam muito bem-vindos ao Pipoca, o seu programa de cinema e séries. E hoje o Pipoca é especial, Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, um dos lançamentos mais aguardados do ano. Quando eu vi o primeiro Doutor Estranho em 2016, eu fiquei fascinada. E até hoje é o filme que eu mais gosto da Marvel. Com um visual deslumbrante, cenas psicodélicas, holográficas, muitas cores, de deixar qualquer espectador pirado, até o mais exigente. O filme conta a origem do herói, como cirurgião brilhante, mas muito arrogante, o Dr. Stephen Strange tem a carreira destruída por um acidente e a partir daí ele vai aprender magia, feitiços e retoma sua vida, ressignifica sua vida, tornando-se o Mago Supremo. Ele desenvolve poderes, conhece dimensões antes inimagináveis e vira o herói que nós conhecemos hoje, o Doutor Estranho. O filme me deixou fascinada porque é a transformação espiritual de um homem que mudou totalmente depois de uma tragédia. Bom, mas não basta assistir o primeiro filme e conhecer toda a trama para entender esse segundo filme, Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, que chegou agora nos cinemas. Para entender a trama contento, é preciso ter assistido antes a minissérie WandaVision, que é excelente, eu vou comentar no próximo programa, os três filmes anteriores do Homem-Aranha, a série Loki e os filmes dos Vingadores, que não é pouca coisa. A Marvel tem conectado tanto e tanto e tanto seus filmes e séries num emaranhado tão grande de tramas que eu acho que até o fã mais fervoroso, uma hora ou outra, fica um pouco confuso. O espectador casual, aquele que vai de vez em quando ao cinema para se divertir, vê os filmes, não assistiu tudo isso antes e uma vez ou outra acaba boiando na trama. E eu acho que isso está cansando um pouco nos filmes da Marvel. Mas parece que a Marvel não tá ligando muito não se um espectador ou outro não entende a trama dos seus filmes, porque afinal de contas, eles continuam fazendo milhões, bilhões de dólares nas bilheterias, e é isso que importa, né? Mas fica a minha ressalva, uma hora ou outra essa mistura vai se tornar um pouco indigesta. O roteiro de Doutor Estranho no Multiverso da Loucura é bem raso, simplório mesmo. Alguns vão dizer que ele é enxuto, eu já digo que ele é pobrinho. O Doutor Estranho está em Nova York para o casamento da Christine, que era sua assistente, quem ele amava, mas eles nunca deram certo. Aí aparece um monstro atacando a cidade e ele tem que voltar à ativa junto do seu assistente, o Wong. E juntos eles têm que defender a garota América Chaves, que é uma adolescente que tem o poder de abrir portais para multiversos infinitos. E é por causa desse poder que a Wanda, que é a vilã do filme agora, a Feiticeira Escarlate, quer sequestrar a América para ela abrir um portal para ela ir até os seus filhos no universo onde eles estão. Mas as coisas não são bem o que parecem. Mas eis que, para a sorte da Marvel, o diretor Sam Raimi salva o roteiro Michuruca. Assim como fez a diretora Chloe Zhao, ganhadora do Oscar por Nomadland, com o último filme da Marvel, Eternos. Nisso a Marvel tem acertado em cheio, contratar diretores renomados para dirigir os seus filmes, diretores que colocam as suas assinaturas aqui e ali e acabam tirando esses filmes da mesmice, daquela fórmula de filmes de herói. Fórmula essa que já ficou cansativa. O Sam Raimi mistura drama pessoal, ação, terror e salva o filme de ser um desastre. O Doutor Estranho vive o eterno drama de não ter o grande amor da sua vida, a Christine, que acabou casando com outro, e ele vê que em todos os universos, em todas as dimensões, eles não deram certo. E ele também finge que é feliz, ele finge que é feliz para ele mesmo, uma tristeza. Temos também o drama da Wanda, que sofre porque está longe dos seus filhos, que estão em outra dimensão, e ela não quer enxergar a realidade.
O diretor Sam Raimi foi consagrado pelos filmes de terror dele, que são um sucesso. Uma Noite Alucinante, A Morte do Demônio, Darkman e Arrasta-me para o Inferno. Sendo assim, ele colocou toques de horror na trama do herói. A câmera parece um personagem que tem vida própria. Ela tem ângulos inusitados, um movimento alucinante, zooms que são de dar vertigem. E são muitas as sequências de ação, de tensão e, claro, muitos jumpscares, aquele sustão que a gente leva. Visualmente, o filme é de babá, eu acho até que supera o primeiro. É uma insanidade de cores, uma explosão de texturas, imagens caleidoscópicas, construídas, desconstruídas e reconstruídas novamente nos diversos multiversos que os personagens passeiam. Eu assisti em 2D, já achei assim alucinante, em 3D deve dar até tontura na gente. E quanto aos personagens, gente, é uma mistureba de personagens. Teve alguns até que eu não reconheci, mas foi bem bacana. E tem duas aparições surpresas que o público fica... Gente, não tô acreditando. Eu amei essas duas aparições. Claro que eu não vou falar aqui, porque seria entrar no território dos spoilers. O Benedict Cumberbatch, como ator de primeiríssima que é, sempre arrasa, né? E não é diferente com o Doutor Estranho. Ele tá dramático, tem os momentos irônicos. Ele sempre tá muito bem, seja de Shakespeare ou seja de personagem da Marvel. Mas o grande destaque mesmo é Elizabeth Olsen, que vive a feiticeira Escarlate, a Wanda. Ela é cruel, ruim, até o osso. Mas a motivação dela é tão tocante que a gente até sente uma certa empatia. Porque ela traz um trauma muito pesado e sofreu muitas perdas anteriores lá na minissérie WandaVision. Por isso que eu acho que é essencial ter assistido. Ela começa toda linda, impávida, com aquele uniforme maravilhoso da feiticeira Escarlate, que é a bruxa mais poderosa e invencível do universo. E ao longo da trama, ela vai decaindo moral e fisicamente nessa caçada menina América Chaves. Ela vai ficando manca, ensanguentada, descabelada, rasgada e vai ficando triturada emocionalmente, de tanta frustração que ela passa. As cenas de embate, tanto físico quanto verbal, entre a Wanda e o Doutor Estranho são sensacionais, memoráveis. Doutor Estranho no Multiverso da Loucura gerou expectativas altíssimas, como sempre acontece com um grande lançamento da Marvel. Não alcançou todas, mas saiu um filme muito bacana, graças ao diretor Sam Raimi. É um filme que diverte, enche os olhos visualmente, faz rir, é muito bacana, vale a pena assistir. Doutor Estranho no Multiverso da Loucura está em cartaz nos cinemas. Agora a gente vai para o intervalinho comercial e no próximo bloco eu falo diretamente do Cine Uniplex na estreia de Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. A gente foi assistir o filme e entrevistar o público para saber o que as pessoas acharam do filme. Até já! Toda noite, eu tenho o mesmo sonho. E aí? O pesadelo começa. Eu fiz o que precisei fazer para proteger nosso mundo. Você não pode controlar tudo, Strange. Você abriu a passagem entre universos. E não sabemos quem ou o que vai atravessá-la. Wanda, o que sabe sobre o multiverso? O Vis tinha teorias. Ele achava que era perigoso. Ele tinha razão. Eu lamento, Steven. Sua profanação da realidade não passará impune. Ele tem que saber a verdade. Ah!
coisas saíram do controle. Você quebra as regras? Cuidado! E se torna um herói. Eu quebro e me torno a inimiga. Não parece justo.